o Barahonas tem em seu elenco um jogador muito experiente. José Clay é um nome conhecido do Leão para tentar o acesso e voltar à primeira divisão. Atualmente, vem se tornando comum jogadores prolongarem suas carreiras, seja pelo avanço da medicina esportiva, como também pelo cuidado no dia a dia. No Brasil, dois exemplos chamam a atenção. Nenê, do Juventude, que está jogando a Série B aos 42 anos. Eu sou um cara muito competitivo, ninguém fala, até ficou me zoando, pô, tu fez um gato ao contrário e... e não é possível, porque tudo quer parar nunca. Né? E Ciel, que aos 41 anos levou o Ferroviário para o título da Série D. A gente busca sempre a melhorar, né? Se cuidar, é alimentação, é o descanso. E no futebol moçoroense, um jogador vem se destacando nessa longevidade. Motivação, né? Eu que sou o cara mais experiência, né? Mais velhão, mais experiência, né? Que chama. José Clay está no Barahonas desde 2021, quando o clube retomou suas atividades e tenta voltar à elite do futebol estadual, que não disputa desde 2018. Eu tenho meu propósito. O ano passado eu ia parar, mas só que veio a amizade de todo mundo, do Branquinho, não pediu pra me parar, mas pra me voltar, pra, como disse, fazer o Barão botar ele no devido lugar, que é na primeira divisão, né? E eu topei. Eu sou um cara que se motivo, quando o momento é nas quatro linhas, preparação física, eu me cuido. Isso é o José Clay. E agora só manter esse daí para que no dia primeiro nós comece com o pé direito. Mas se engana quem acha que José Clay, aos 42 anos, vai se aposentar. Em caso de acesso, ele já imagina disputar um Potiba na primeira divisão. Se Deus quiser, Barão subir, jogar mal o estadual, jogar um clássico, né? Um Potiba que joguei muitos, né? E vamos ver, vamos daqui para lá, se Deus quiser, vamos subir aí. E em 2024, para que José Clay consiga jogar mal um clássico e encerrar sua carreira. O meio-campista foi campeão em 2007 da Copa RN pelo Barahonas. Agora, 16 anos depois, José Clay quer uma nova taça com a camisa tricolor. Aí todo mundo conhece a torcida do Barahonas, cobra, faz parte do futebol. Aí tá do nosso lado para que consiga subir o acesso aí, quem sabe... manter o Barão pra frente. 2 contra 2, olha o lançamento pra o José Clay. Pode pintar o gol do título, bateu pro gol! Gol! José Clay!